Ok, estamos aqui para começar as novidades da atualização do Bebês de Colo The Sims 4. Vamos começar uma nova gravação cheia de bebês para ver as novidades antes do lançamento da expansão Aventura de Crescer. Então, vamos ver aqui se alguma coisa melhorou em cenários, né? Ó, sobreteu outra gente nova na cidade. Ó, dilema parental. Gente nova na cidade. Noivado. Bebês demais voltou. Comédia romântica. Ó, nada do que eu queria pensar. Vamos lá. Esse vídeo pode demorar um pouco, ou eu posso acabar lançando vários vídeos pra gente ver o que tudo lançou, porque a atualização foi gigante. Gigante mesmo, tá? Então, vamos começar um jogo novo. Porque as mudanças já começam aqui no nosso CAS, no nosso local de fazer os Sims. Essa sim, ela costuma aparecer bastante, né? Só que a gente vai pegar um sim da minha galeria, tá? Já voltei aqui e eu peguei aqui a Babs, que eu tô querendo jogar bastante com ela. A Babs antiga, tá? E o Paulo Simons, que é o nosso sim, que gosta de fazer as novidades. Entre eles vão ter uma nova pessoa que está assim novo. E aí, esse sim novo, a gente vai editar o relacionamento para dizer que é o aqui ó, bebê. Ó, essa aqui vai ser a mãe e esse aqui vai ser o pai. E aqui eu vou aleatorizar um pouquinho. Não tem como brincar com a genética, tipo. Deixa eu ver. Ah, a esposa aqui, ó. Pronto. Vamos ver se eu tenho como fazer uma criança aqui. Ah, tá aqui, ó. Jogar com a genética. Aí eu quero fazer um filho entre o Paulo Simons e a Babs. Criar filhos. Bebezinhos. Você quer menina? Menina. Bebê. Ah, uma menininha. Vamos criar uma menininha. Vamos aleatorizar a filha. Eu queria que nascesse loirinha. Será que tem chance? Acho que não. Tá, vou deixar essa daqui. Essa aqui tá tão fofinha. Tá, eu queria uma loirinha, mas depois a gente tem um loirinho. Ah, entre Paulo e Babs nasceu... Como é que é o nome dela? Cecília. Cecília Simons. Só que esse bebê aqui eu não vou ficar com ele. Não, deixa ele. Ele é um menino, né? Ah! Volta, não era pra ser tão rápido assim. Não, como é que eu saio desse zoom? Aqui, achei. Então, nessa atualização gratuita que eu disse pra vocês que ia sair dia 14, ia trazer muitas novidades aqui no The Sims 4. E uma delas é a nova faixa etária bebê de colo. E a gente brincando no YouTube que daqui a 10 anos eles vão acrescentar o pré-adolescente. Eu adorei esse meme, porque realmente parece que é verdade. Levar 10 anos para criar um bebê? Poxa, eu acho que eles não levaram tanto tempo assim não. Eu acho que eles só não tinham isso como prioridade. Então... É, criou essa nova faixa etária de bebês de colo e a gente vai dar uma olhada. Ó, esse sim é jovem demais para ter uma aspiração, então bebês de colo não tem aspiração. Agora, um bebê que é o toddler, tá, não tem também. Ó. Vamos para frente. Quem só tem aspiração são crianças. Então vamos voltar para bebê de colo. Bebê de colo, ele pode escolher um traço. E os traços que nós temos agora é agitado. Ó, estes sims estão sempre se movimentando e querem brincar e se deslocar.
Porém, frequentemente tem dificuldade para adormecer ou prestar atenção durante longos períodos. Calmo. Estes cães gostam de observar o mundo. Têm menos chance de chorar e de ficarem furiosos. E não se cansam de atividades com tanta facilidade quanto outros bebês de colo. Porém, é mais difícil de explorar o mundo por conta própria. Essa sou eu. Com certeza sou eu. Ó, cauteloso. Estes cães gostam do que lhes é familiar, mas demoram mais para aceitar novas experiências, lugares e pessoas. Intenso. Estes cães têm emoções fortes e são facilmente entretidos, mas são difíceis de serem acalmados. Quando estão de mau humor. A gente vai acrescentar, são 6 traços, a gente vai acrescentar 6 bebês. 7, 8, tá certo. Dá para acrescentar. Tem o sensível. Este sim sofre assaduras mais facilmente. São exigentes com comida e ficam super estimulados com maior facilidade. Quando submetidos a muitas interações sociais e brincadeiras, porém, também descansam mais tranquilos à noite, depois que são acalmados. Então, cada bebê, ó, ele tem sua própria coisa. Ele não vai poder tratar, fazer as mesmas coisas com um bebê e o outro, porque não vai funcionar. Só vai deixar ele pior. Aqui, é vibrante. Estes sim são só sorrisos e risadinhas. E adoram interagir com outras pessoas, mas exigem mais atenção social. Então, esse bebê, eu vou botar que ele é um agitadinho. Tá. Ai, vamos ver as caretas que ele faz. Calmo. Nada. Ó. Esse é o traço agitado. Esse é o calmo, não adiantou nada, num cauteloso. Ah, ele fica com medo. É intenso. Sensível. Ah, o sensível chora. Vibrante. O vibrante é aquele alegre. Então, esse aqui vai ser o agitado. A irmã dele, eu não vou deixar ela calma. Ela parece que já é meio assim cautelosa. Fica olhando assim pro lado, tá vendo ela procurando? Vou deixar ela como cautelosa. Ela já é cautelosa já. Então vamos criar outro sim aqui. A gente vai explorar essa parte de cais hoje. E depois a gente vai continuar com essa família jogando. Então vamos criar um irmãozinho. Tá, não vai ser gêmeo. Não, peraí, como é que dá? Não é assim não, peraí, calma. Criar com a genética. Conseguimos, claro. Quando já se a gente bota Babies, menino likes loiro. E eu quero um bebezinho loirinho. 2 bebezinhos. Então vai ser um menino e uma menina. Então vai ser o filho dela com o Paulo. E aqui a gente já tem um agitado, um cauteloso. Eu não vou deixar ele calmo, eu vou deixar ele intenso. Deixar ele intenso. E agora a gente vai criar outro. Peraí. Com a Babs também. Coitada da Babs. Com o Paulo, claro. Paulo, ele vai ter que ser. Ó. E eu quero uma menina. Pra combinar. Depois a gente vai ver o nome dele. Eu tava pensando em deixar ela calma, mas não, vou deixar ela vibrante. Então, a gente já tem um vibrante, um de cada, né? Falta mais um, né? Falta um calmo, né? Eu não vou botar o irmão gêmeo, que já vai ser loucura demais. Tá, não, peraí. Aqui. A Babs, deixa eu ver, Babs vai ter outro bebê. Bebezinho. Ó, podemos pai desconhecido e Paulo Simos. Paulo Simos de novo.
Só que eu vou mudar a corzinha de cabelo, vá. Ele vai ser um rivinho. Aí você diz, que cerca foi essa que ela pulou? Que o bebê nasceu ruivo. Mas ele nasceu ruivinho. Tá, tem que... A gente falta ter um calmo e um sensível, né? Esse aqui vai ser o calmo. Ó, é alegre. E falta só mais um. Que vai ser com a Babs também. Bebê. O problema de ter vários bebês é que a gente não vai ter interação com outras faixas etárias com eles, né? Mas nesse primeiro momento eu quero que a gente veja o que cada um deles consegue fazer. E depois a gente coloca outra família com um bebê e a gente vê como é que ele interage com uma criança, com um adolescente, com os idosos. Por enquanto vamos para o que a gente está mais curioso, né? Como é que eles vão desenvolver. Então aqui eu vou escolher outra cor de cabelo, vou escolher ruivinho também, e ela vai ser a sensível. Tá, então nós temos aqui o agitado, que tá muito calmo aquele agitado, a cautelosa, o intenso, a vibrante, o calmo e o sensível. Lembrando, gente, que eu nunca, assim, joguei, assim, muito tempo com aqueles bebês, sabe, os Tudors. Então não faço ideia como é. A última vez que eu fui jogar o The Sims 4, no momento que tinha crianças, era bem no começo do jogo mesmo, bem no começo. Então vamos ver quais são os nomes das nossas crianças. Então vamos lá. Essa bebezinha aqui vai chamar Jeanette Simmons. Esse bebê calminho, ele vai se chamar Alexandre. Não, Alexandre não. Carlos não, Carlos não. Ai, Diego, Samuel, Sérgio, Leonardo, Celso. Tá, Celso. Tá, essa menina aqui vai se chamar Magali, ó, é Magali. E ela é a felizinha, né? É um bebê. Esse bebê se chama Fausto. Essa minha já é a Cecília, né? E esse aqui já é Antônio Dantas? Não, Simos. Simos, Antônio Simos. Ó. É porque ele não é... Eles são irmãos, só que o pai e a mãe deles não são bem o Babs, eu acho, e o Paulo. Até aqui a gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 sims. A gente vai dar uma explorada agora nas roupas que chegaram com essa atualização. E vamos explorar. Nós temos aqui... Ó, dá pra editar só o relacionamento, mas eles, como eles não conseguem andar, porque eles são um bebê recém-nascido, quer dizer, de colo, recém-nascido ainda tem. Então a gente não tem como colocar o estilo de andar. A gente pode ver como vai ser a vozinha. E só, então a gente não pode mexer tanta coisa. Tá, vamos começar com mais roupinhas. A gente pode virar, ó, ele fica numa almofada por causa que eles não conseguem ficar sentados. Eles são muito pequenos. E aí a gente tem essa camisa aqui. Olha! Mas é mais fofa. Eu acho que tem para outras crianças. E aí, se a gente troca, a gente tem alguma variedade. Agora, aquela blusa, ela também tem suas variedades fofinhas.
A gente vai levar vários vídeos pra poder terminar isso aqui. Esse aqui é um pijaminha super fofinho, olha só, de coelhinho. Cara, isso a gente não compraria pro nosso bebê, assim? Claro que sim. Olha só, tem várias estampas super lindas. Tem carrinho, peixinho, meu Deus, olha só. Cavalo. Lembra que... Bom, teve um rumor, né, perguntando quando é que chegariam os cavalos. No The Sims 4. Aí, ó, chegou os cavalos, eles estão aqui, ó. Aí nós temos aqui, ó, os monstros. E nós temos esse bebê aqui com essa bandeira. Você pode escolher o formato. Nós temos esse aqui com figurinhas. Que deve mudar, né, ó. Cada um. Agora, uma coisa que eu percebi... Ah, mas é porque eu tenho que lembrar um negócio. Gente, eu não tô com as expansões. Eu tenho certeza que quando a gente acrescentar todas as expansões disponíveis, você talvez até possa criar bebês de vampiro, bebê de lobisomem, entendeu? De filho de feiticeiro. Talvez seja até diferente, mas aqui... Eu tô querendo mostrar pra quem só tem a versão do jogo gratuito pra vocês. Pra mostrar pra vocês que vocês, apesar de não terem expansão, se vocês não quiserem comprar, vocês têm bastante conteúdo. Ai, tem moletomzinho! Ai, gente, a gente não tem, assim, câmera ainda, mas com certeza que não falta muito tempo pra gente poder... ter lives no canal, pra gente poder fazer lives quando tiver novidades assim e com câmera. Não falta muito, eu tenho certeza. Olha esse aqui, coisa mais fofa. Aí tem esse aqui dos peixinhos, você vai achar ele como você quiser. Tem outras estampas. Lembrando que a roupinha que ele usa, as meninas também podem usar. Nossos bebezinhos. Bem, eu dei uma voltada aqui, porque o meu jogo, ele deu uma travada, né? Uma travada. Eu também acabei de atualizar o jogo. Tem algumas coisas no meu computador que tá precisando atualizar também, além do The Sims 4. Mas vamos continuar. Eu tinha parado nessa blusa aqui. Que eu tava falando pra vocês que justamente essa aqui não era a blusa mais fofa, quer dizer, a roupinha mais fofa que tinha o nosso nossa atualização. Que branquinha, se você gosta assim, ó. Geralmente nos outros vídeos que eu falava, eu gostava muita coisa lisa, né? Mas pro bebês não, pro bebês eu sou ao contrário, eu adoro fofuras. Então aqui são umas blusas, temos os trajes. Ó, os trajes eles vestem assim. Nesses trajes você tem outras cores. Eu tô aqui pra mostrar realmente tudo que veio. Aqui, ó, já pra um bebezinho mais aventureiro. Acho que ele não é tipo isso. Ah, não, ele é o agitado, né? Ah, então ele é perfeito isso aqui. Já tem temos um macacãozinho. Aqui nós temos uma roupa fofinha. Ela é uma das roupas fofas que nós temos, mas ela ainda não é a roupinha mais fofucha. Mais fofucha, fofucha. E nós temos aqui no The Sims 4. Quer dizer, nessa atualização. Esse aqui, ó, para levar seu bebezinho para festas. Você pode vestir ele com esse terninho. Eu acho que ele só vai ser liso. Eu acho que só vai mudar mesmo a cor dele.
Agora, essa aqui pra mim é a roupa mais fofa ever. Aquele vestidinho, ai meu pai. E você pode escolher outras cores, pro seu ursinho fofucho. Essa aqui é uma roupa bonitinha também, eu não acho ela feia. Acho que dá pra ver, gente, o carinho e o amor que eles tiveram ao criar as roupas, os bebês, as interações. É como se eles tivessem tido liberdade criativa nessa atualização. E realmente ficou tudo muito bem feito, renderizado, eles trabalharam bastante tempo também. 10 anos, né? Eles tiveram bastante tempo para poder testar muita coisa. E vou dizer que eu tava esperando vocês desde o início do jogo, tá? Agora vamos para a parte de baixo. Deixa eu trocar aqui. Eita, se você quiser só deixar seu bebezinho de fralda, eita. Você pode. Olha, ele fica de costas, essa coisa mais linda. E a fralda tem cores, né? Tem cores e estampas. Esse tipo de fralda eu já vi por aí, já. Tem umas fraldas que são fraldas não são descartáveis, mas são as fraldas remodeladas de antigamente. Porque antigamente, lembrei, o nome é fralda de pano. Antigamente os bebês, eles usavam fraldas de pano com um daqueles brochezinhos. Acho que não é broche não, acho que é alfinete, sei lá, alguma coisa assim. E aí eles usavam essas broches, que é só com pano, aí as mães tinham que lavar, então demorava muito tempo. Hoje em dia, aí eles pegaram essa ideia por causa que a gente tá numa pegada mais verde. E esse movimento, né, de fraldas de pano em vez de descartar, tá voltando. Aí nós temos bermudazinhas. Calças. É uma que você pode escolher, né? As blusas com as calças. Aquele conjunto do pijaminha. Você pode escolher. Ai, quando eu era criança, gente, eu usava isso, sabe? Esses pijaminha todo coisado assim. A gente usava quando era criança. Muita variedade também. Ah, tinha, eu acho que é só a gente não podia comprar. Aí tem esses daqui também, que eram uma das coisinhas de pijamas que a gente usava quando era criança. Eu tô indo rápido, antigamente eu demorava muito pra passar. Aí eu esqueço que vocês podem pausar o vídeo. Aqui, ó. Dá pra vocês verem direitinho. Aí, vamos lá. Tem acessórios pro bebê? Tem meinha, gente. Mas não dá pra ver, né? Deixa eu tirar o sapato. Deixa eu tirar a calça. Deixa ele deixar de bebê. Ó. A meia. Tem várias cores. Ai, meu Deus do céu. Gente, essa daqui tem um coelhinho. A girafa. Joaninha. Que é isso? Não sei. Ai, meu Deus. Que coisa mais fofa. Sim, eu sou uma pessoa muito alegre por ver um coelhinho numa meiazinha de bebezinho. Agora a gente tem os sapatos. Ó, isso aqui vai muito bem, né? Sapatinhos. E também, ó, deixa eu deixar de ladinho assim, que aí dá pra gente ver melhor. Que ele vem com estampinhas também. Cores. Esse aqui são os sortidos, né? Mas tem também uns que tem umas estampinhas, ó. Esse aqui é um sapato. Não é bem um sapato. Esse aqui é um tênis, é aquele outro sapato. Esse aqui é sapato. Não vai dar pra explorar tudo isso num dia. É muita coisa, eles capricharam mesmo.
Olha esse daqui. É inspirado naquelas pantufas. Esse aqui, por exemplo. Esse aqui com esse aqui. Ah, não dá não. É, foi, viajei. Tá. A gente já viu isso. Tem visuais de estilo, a gente tem esse aqui, ó. Ó, temos esse. Temos esse aqui. Esse. Quantos estilos a gente tem? 7. São 7 estilos para bebezinhos. Deixa ele aqui. E agora vamos dar uma olhadinha. A gente, olha, tanta coisa que a gente viu. É o óculos. Mas vamos dar uma olhadinha nos cabelos penteados. Então, nós temos esse. Esse aqui. Cabeludinho. Sem cabelos. Crescendo. Ah, esse aqui é fofinho. É bem ralinho mesmo. Só temos esse daqui? Ah. Ah, vou deixar ele com esse. Ó, e aqui nós temos óculos. Ele pode ter um óculos escuros. Esse bebê assim, de óculos, ele é meio esquisito, sabe? Mas eu acho que isso funcionaria muito com os bebês aliens. Eu botaria nos aliens. Aqui, o óculos, tá? Tem ele também, ele deveria ter os dentinhos, né? Onde será que eu coloco? Ah, eu quero saber. Ah, esses aqui são os tipos de, ó, de fios. Você tem tons de pele, rostos, que você pode escolher, ó. A variedade. Os detalhes também, né? Que você pode colocar marcas de nascença. Ah, tá aqui, ó, os dentes. Ai, meu Deus, olha com a boquinha aberta. Aqui, os dentinhos. Esse barulho é o bebê que tá fazendo, tá? Tá fazendo ele assim, ó. Ai, meu pai, eu tô me metendo muito. Chapeuzinhos, temos chapeuzinhos também que a gente pode colocar nos bebês. Esse aqui é todo estampado. Tem várias cores também. Temos esse aqui que é pra você levar ele pra passear de bicicleta. Vou ficar assim, ó, porque parece que esse aqui já vai... Ah, não, esse aqui dá pra ver. Tem umas frutinhas, florzinhas. Ó, esse aqui é aventureiro. Esse aqui é perfeito pra ele, tipo aventureiro. Ah, meu pai, esse aqui é fofíssimo demais também. Aí, ó, chapeuzinho de coelho. Esse aqui eu não sei bem. Inspirado, é, sabe, essa coisa é tipo, ah, a vovó tem isso aqui, essa touca, e ele colocar no bebê. Aqui outro tipo de chapéu. Já para aquelas mães super protetoras que não querem que o bebê leve sol. Cara, muita coisa. Eu não vou botar chapéu. Não nesse, que esse aqui é o aventureiro. O aventureiro devia ser assim, ó. O aventureiro. Esse aqui, não, esse aqui é o agitado. Então, o agitado, pra mim, eu quero que ele seja assim, bem pra frentex. Aí, essa menina aqui é a cautelosa. Vamos aproveitar que a gente tá com as meninas.
pra gente ver as roupinhas só do feminino. Algumas coisas que a gente já viu, né? Talvez eu não mostre. Ah, isso aqui a gente não tem mudança nenhuma em relação com o outro bebê, ó. Que a gente já viu. Agora essa daqui eu quero mostrar pra vocês. Que é exclusiva das meninas. Quer dizer, exclusiva não, porque você também pode botar a roupa que você quiser no seu bebê. Você que decide o que, é que ele vai usar, na verdade. Esse aqui é do unicórnio, perfeito pra ela. Esse aqui, ó, tem esse vestidinho. Nós temos esse aqui, que também é uma coisa mais dela. Não me lembro se esse aqui tava com outro bebê. Outro vestidinho. Ah, esse aqui ficou tão lindo. Vou ficar... Ah, não, vai ser esse mesmo. Ah, é muito fofa. Tipo, é muito fofa. Ela é cautelosa, vou deixar ela com vestidinho. Esse aqui é igualzinho, né? Esse aqui não, esse aqui eu vou mostrar. Olha só. A gente tem... Ai, que lindo! Cabelinha. Esse aqui já ela com macacãozinho. Não tem seu outro também. Eu vou deixar ela com essa aqui. Ah, essa aqui ficou perfeita. É claro que ela também tem os mesmos sapatos. Não tem diferente. Ah, tem. Tem esse aqui, ó, que é diferente. Aqui. Você pode deixar o bebê descalço também, tá? Eu vou deixar. Ela é bem coloridinha. Tem de corpo inteiro, a gente viu, né? A parte de baixo não muda. Só essa sainha aqui que botaram. Que você pode mudar. As blusinhas são essas aqui. O que é isso aqui? Story Legacy. Não sei o que é isso aqui. Porque tá aqui. Aí nós temos essa blusinha também. Tem umas estampas. Essa daqui também. Ver que tem mais aqui. É. Só que eu ainda quero deixar ela com aquele vestidinho vermelhinho. Desse jeitinho aqui. Tem fantasias? Ah, isso aqui é uma fantasia. Um visual, a mesma coisa. Detalhes de pele, se você quiser. Eu vou mostrar. Ó, aqui você fica com detalhes. O ombrinho, ó. Você pode colocar mais de um. Ele pode ter vários detalhes, ó. Ser todo detalhado. Entendeu? É interessante saber disso.
Pode escolher os corpos, tons de pele. E aqui são os tipos de penteado para as meninas. Deixa eu tirar esse chapéu aqui porque tá atrapalhando, tá? Olha só os penteados. Ah, também tem aquele, ó. Maria Chiquinha. Você pode escolher esse também. Hello. Ela tava cabeludinha, é verdade. E ela tava com esse chapéu aqui. Cabelo, tem os acessórios do óculos, mas ela não vai usar óculos não. Tá, ela vai ficar assim, a gente basicamente viu. Outra coisa interessante é que a gente pode escolher estilos, né? De roupas, de visuais, para eles usarem festas. Essa aqui eu vou deixar ela assim, toda bonitinha. Ó, amarelinha, vamos trocar aqui com roupinha se combinando. Tá, e aqui seria pra dormir. Eu já quero ela assim. Pra festas. Ó. E eu vou deixar uma coisinha mais assim pra festinha. Sapato eu mudo, claro. Aqui tem roupa pro calor. Roupa pra calor. Eu vou deixar essa. E essa aqui. E temos pro frio. Esse é o bebê do frio, ó. Bebê frio. Bebê frio, esse aqui, ó. Bebê frio. Pronto, é esse aqui. Bom, gente, eu mostrei pra vocês aqui o que tem no nosso criário, sim. Então, eu vou agitar os membros da família. E no próximo vídeo, a gente vai dar uma olhadinha no gameplay. Então, eu espero que vocês venham ver aqui. E que vocês compartilhem aí nos comentários o que vocês mais adoraram nessa atualização até, assim, agora, assim, nessa parte de criar o sim. E qual é o bebê que dá mais trabalho? Me fala também um caos que você, se você já conseguiu passar um caos com esses bebês. Imagina o que é um caos? Tipo aquelas histórias muito malucas com The Sims que você passou com o bebê. Tipo, eu lembro que eu tava no The Sims 2 uma vez, que eu tinha botado a minha sim pra dormir, porque ela tava grávida de mais dois gêmeos, e tinha contratado duas babás pra tomar conta dos gêmeos. Uma babá pra cada bebê, certo? Só que, tipo, elas começaram a cansar muito, mesmo tendo trabalho, uma pra cada. E, tipo, você vê como The Sims é interessante, que quando ela tava cansada, ela descia a escada bem cansada, bem acabada mesmo, a babá, um The Sims 2. E eu ri muito, porque eu nunca tinha visto aquela animação, entendeu? E esses são os pequenos detalhes que você tem no jogo. Outra coisa muito interessante que aconteceu foi que teve um incêndio na casa e... tipo, era um incêndio e tinha vários, assim, alguns bebês. Em vez da mãe pegar a criança, simplesmente ela correu pra fora dessas crianças lá dentro. A mãe disse, eu disse, meu Deus, senhora, eu fiz o treinamento contra incêndio, a senhora deixa os bebês e sai correndo. Que tipo de mãe você é? É tipo isso, né? Então, gente, eu espero vocês no próximo vídeo. Eu quero ler, cara. Eu quero ler os causos de vocês The Sims. Então, lá, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.